E desde que esse vídeo foi divulgado, gente, olha, a galera pinga um negócio de água, uma gotinha de água no cabelo e a água não penetra no cabelo, né? O cabelo fica ali blindado. Tô falando pra vocês desse produto aqui que, gente, tá um babado, uma confusão, uma gritaria. Todo mundo fala do Dream Coat Color Wow, que é um produto aí que reza a lenda. Deixa o seu cabelo blindado, livre de frizz, dura 3 a 4 lavagens, inclusive o cabeleireiro de Kim Kardashian usa no cabelo dela. Como é que é esse negócio, Carol? Hoje eu falo tudo sobre o Dream Coat Color Wow pra vocês. Color Wow, Color Wow, não sei como é que se fala, né? Vem comigo, roda a vinheta. Maravilhosas, malemolentes e super curiosas. Sejam bem-vindos de volta. Welcome back to meu, o seu, o nosso Tchetchênio. E olha que produto babado. Eu tenho certeza que você já deve ter visto essa embalagem na internet, né? Uma embalagem até espelhada assim, que dependendo do ângulo que você vira aqui no meu canal, vocês vão ver. Vai espelhado toda a bagunça que tá aqui em volta desse vídeo. Então, esse produto aqui tem uma versão maior, tem essa versão aqui que é de 200 ml e tá um alvoroço aí nas redes sociais por conta dele, né? Até porque os testes da galera indicam aí que é um produto que blinda o cabelo, deixa o cabelo bem selado, brilhoso, evita aí a umidade, né? Ou seja, a gente não vai ter frizz durante bastante tempo e ele dura no cabelo de 3 a 4 lavagens. Ah, Carol, isso é mentira, isso não existe, não dura, Carol, é tudo mentira. Hoje eu vou falar tudo sobre esse produto aqui pra vocês. E eu demorei a trazer a resenha porque eu tive que testar diversas formas. Como é um produto gringo, é uma tecnologia um pouco diferente, a gente precisa estudar um pouco para descobrir como é que ele é usado e do que se trata. E foi difícil, tá, gente? Porque eu tive que estudar bastante esse produto, mas consegui chegar um veredito aqui para falar para vocês. Então, você tá chegando por aqui agora e ainda não me conhece, meu nome é Carol Kiyoko, sou resenheira na internet desde 2010, sou pós-graduada em tricologia e cosmética e aqui no meu canal eu faço vários conteúdos para te auxiliar a entender como é que funcionam as fórmulas, os produtos, tem muita curiosidade aqui no canal. A cada vídeo eu ensino uma coisa diferente. Então, mesmo que você não queira assistir a resenha, vai ter lá no meio daquele vídeo uma informação sobre tricologia, sobre fios, sobre couro cabeludo muito interessante, que com certeza vai mudar a rotina aí no seu tratamento capilar na sua casa. Então, já deixa o likeão, se inscreva, comente, compartilhe, me ajude a chegar a 1 milhão de inscritos. Estamos chegando, tá quase. Não esqueça do likeão, porque toda vez que você interage aqui no canal, o YouTube entende que você ama meu conteúdo e te entrega notificação assim que tiver lançamento por aqui. Então, antes de começar esse vídeo, eu quero agradecer a Lauriane da Lanique Store, que me enviou esse produto. Gente, ela não tinha obrigação nenhuma de enviar esse produto para teste, tá? Então, ela cedeu esse produto para eu poder testar aqui no canal, que é um produto que é caríssimo mesmo, tá? Então, lá na gringa, ele já é os olhos da cara, ele está sendo comercializado na Sephora. Então, pensa em Sephora, aqui no Brasil você já pensa num produto de mais de 200, 300, R$ 400 para cima. É um produto que tá na mão de celebridades, como aí Kim Kardashian, que o cabeleireiro dela usa, então o valor vai lá para cima. Não espere, gente, pagar R$ 20 nesse produto aqui, porque no Brasil, nem no Brasil, nem Marte, nem Júpiter, ele é R$ 20, tá? A Lauriane me enviou esse produto com todo carinho para eu poder fazer resenha aqui no canal. Sem a Lauriane da Lanique Store, com certeza não teria esse vídeo aqui, tá? Então, muito obrigada, Lauriane. Muito sucesso aí na sua loja. Para quem não conhece a Lauriane, vou deixar o link aqui no box de informação do Instagram e da loja dela também. Ela faz redirecionamento de maquiagens, cosméticos para o Brasil. Então, tem alguns produtos desses já no Brasil para quem tiver interesse em adquirir. Mas você pode também encomendar outros produtos com a Lauriane. Muito obrigada mais uma vez, Lauriane. Um beijo pra você. O que se trata esse produto, né? A embalagem dele é uma embalagem assim bonita, né? Toda espelhada. E aqui ele fala que ele vai deixar o cabelo longe da umidade, selando todo o cabelo. E ele é ativado com fonte de calor. Então, Carol, seca o meu cabelo naturalmente sem fonte de calor. Esquece, não vai ter efeito nenhum. Porque ele precisa da fonte de calor. Então, se você não usa fonte de calor de forma alguma, nem pense em utilizar esse produto, porque é dinheiro jogado fora. Ele fala aqui que ele traz um liso prolongado para o cabelo, né? Anti-frizz, anti-umidade, e que ele fica no cabelo de 3 a 4 lavagens. Então, você não precisa reaplicar ele toda vez, porque ele já tá ali nos fios, né? A galera que já vai xingar, é tudo mentira, Carol, isso não existe, mas tem um ingrediente aqui que é um velho conhecido no canal, que é o Polisilicone 29. Pronto, aí acho que a gente já mata pelo menos metade da formulação desse produto. O Polisilicone 29, ele é um ativo muito interessante, que no Brasil a gente encontra em vários produtos também, com esse foco no cabelo mais liso, no efeito liso. Ele não é um ingrediente que vai transformar o seu cabelo e deixar ele liso para sempre, não. Ele é um silicone que
tem estudos que comprovam que ele dura no cabelo até 10 lavagens, mesmo com sulfato forte. Então vai depender de cada cabelo. Meu cabelo pode durar 3 lavagens, o seu pode durar 4, mas tem pessoas que mesmo lavando com sulfato forte, vai durar 10 lavagens. E aqui a gente encontra também extrato de flor de camomila, extrato da flor da calêndula, que traz hidratação para o cabelo. Encontramos outro silicone aqui também que ajuda a selar o cabelo. Tem glicerina, que ajuda a manter o cabelo hidratado e muito brilhoso. Agora, eu vi várias pessoas na internet falando que ele tinha queratina. Não, porque a marca fala que ele tem queratina e você não pode usar muito, porque tem queratina, que não sei o quê. Não vejo queratina aqui na fórmula, tá, gente? Só se mudou, mas não encontro queratina na fórmula dele. E vou falar uma coisa pra vocês também. Mesmo que tivesse queratina, não há problema nenhum em utilizar o produto mais vezes, tá? Em site nenhum eu vi recomendação de que não pode utilizar porque contém queratina. Até porque a queratina... Nosso cabelo é feito de queratina, tá, gente? Então, assim, não tem nada de queratina aqui. Provavelmente ele já tem um pH também ácido para trazer esse selamento de cutículas, mas a grande sacada dele é que ele é um produto que é indicado para quem vai escovar o cabelo, para quem vai dar uma escova, para quem gosta de cabelo aí que utiliza a fonte de calor. E, gente, ele é uma bruma. E ele não tem cheiro de nada. É uma água. Cheiro nenhum. É uma água, né? Então, se você adquirir em algum lugar, é falso. Meu Deus, é falso. Carol, me enganaram. Não, gente. Ele é uma aguinha. Ele não tem cheiro de nada. Ele não pesa o cabelo de forma alguma. E as primeiras vezes que eu testei, eu falei, poxa vida, você paga tão caro num produto pra ele nem ser perfumado? Mas que é isso, gente? Que palhaçada é essa? Primeiras vezes que eu utilizei, efeito nenhum no meu cabelo, porque eu deixei o cabelo secar naturalmente. Não funciona dessa forma. Mesmo secando naturalmente, depois eu fazendo chapinha, não funciona? Não funciona. Ele é um produto para ser utilizado com escova. Para você que vai escovar o seu cabelo, para você que é a rainha da escova, aí, meu amor, é outros 500, tá? Se você não é a rainha da escova e assim como eu deixo o cabelo secar naturalmente para depois fazer a chapinha, não vai adiantar. Não vai funcionar. Inclusive, eu vou deixar passando trechos aqui, vou colocar na tela, como o profissional ensina a utilizar esse produto. Com o seu cabelo úmido, você vai separar mecha a mecha e vai aplicar muito produto nos fios. Então aí que eu pensei, se ele tivesse fragrância e ainda essa fragrância fosse muito forte, como você vai saturar as mechas, ia ficar um cheiro insuportável para você utilizar. Então, ok, aí eu falei, não, verdade, agora faz sentido para mim ele não ter nenhuma fragrância. E o profissional, ele pega mechinha bem fininha e vai borrifando 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu falei, gente, o que que é isso? Não tem condição um negócio desse. Por que que eu sou acostumada a fazer, né? Meu cabelo tá úmido, eu borrifo em tudo, e aí eu deixo meu cabelo secar e depois eu vou fazer aí a minha chapinha, né? E dessa forma, gente, posso falar pra vocês que quase nunca vai funcionar. Percebo quando ele tá secando um cabelo mais brilhoso, um cabelo sedoso. Não é um produto que pesa de forma alguma o cabelo, ele é super leve mesmo. Porém, os melhores resultados que eu tive com ele foi quando eu apliquei mecha a mecha. Não apliquei do jeito que ele aplicou, tá? Mas eu separei as mechas e borrifei aí umas 3 a 4 borrifadas por mecha, porque eu tava com medo de pesar o cabelo, mas não pesa não. E fiz o uso da escova secadora. Aí sim, ativou um brilho. Eu senti que fica muito mais fácil você escovar o seu cabelo, que desliza com muita facilidade, reduz o atrito. Isso é o polissilicone que faz. O cabelo fica muito mais fácil de ser escovado. Inclusive, nesse vídeo que o profissional fez pra Sephora, ele explica até como você vai secar, como que você vai modelar esse cabelo, aí o cabelo fica muito brilhoso. Vou falar pra vocês da minha experiência com chapinha. Funciona pouco. Eu acho que ele é um produto mesmo pra quem gosta de escovar cabelo. Ah, Carol, mas a prima da vizinha da minha concunhada disse que fez chapinha com ele. Não escovou. Deixou secar naturalmente, fez chapinha, ou só deixou secar naturalmente, ficou muito brilhoso. Pode ser. Vai depender de cada cabelo. Pro meu, eu percebi que quando eu escovo, aí que revela o brilho, o cabelo fica muito sedoso, muito macio realmente. Mas no uso do dia a dia aí, secando natural, passando chapinha, eu não vejo muito resultado. Uma outra coisa, percebo que fazendo dessa forma, escovando de fato o cabelo, secador e escova, ou utilizando a escova secadora, o cabelo fica com menos frizz, fica bem blindado mesmo. Mas eu gosto de usar chapinha pra trazer assim um efeito bem mais liso, principalmente nessas partes aqui atrás, que são muito porosas. E pra mim, sim, ele dura várias lavagens, você não precisa reaplicar. E no início, quando chegou o produto aqui pra mim, eu testei numa lavagem, eu testei na outra, eu testei na outra, e o cabelo começou a ficar muito denso e começou a ficar feio, não tinha mais aspecto de nada.
daí teve um dia que eu lavei com shampoo detox. Só lavei com shampoo detox, deixei secar natural, o cabelo tá pesado. Lavei de novo, tá pesado. Lavei de novo, falei, ah, lembrei, é o Color Wow. Então, realmente, ele é um produto que você não vai precisar utilizar todas as vezes. Porque ele traz essa blindagem pro cabelo por conta do polissilicone 29. Agora, não é uma blindagem de química, tá, gente? É o polissilicone que ajuda a deixar o cabelo mais alinhado, mais lisinho. Você vai ter um liso muito duradouro. É interessante, por exemplo, pra quem não quer fazer progressiva no cabelo. Eu, por exemplo, não tenho progressiva no meu cabelo, não quero fazer, mas quero manter o meu cabelo mais lisinho. Então é um produto que, com essa proposta, vai ajudar bastante, porque na próxima lavagem o produto vai estar lá no cabelo, tá? E você não precisa reaplicar. Aí nessa próxima lavagem, Carol, eu posso utilizar um outro finalizador? Pode, show de bola, tranquilo. Na época que esse produto não tinha bombado ainda nas redes sociais, mas algumas pessoas que moravam fora já estavam me pedindo resenha, eu achei um vídeo no Instagram de uma influenciadora brasileira que mora na gringa, que relatou que o cabelo dela estava quebrando muito por conta desse produto aqui, que as amigas dela também estavam usando só esse produto, que o cabelo estava quebrando muito. Eu salvei esse vídeo, mas eu acho que esse vídeo não tá mais no ar, porque eu não consegui encontrar a influenciadora, não lembro quem era. Então assim, Carol, você acha que esse produto pode quebrar cabelo? Não acho. O que eu acho é o seguinte, o excesso do produto pode deixar o cabelo pesado e a escovação que você tem que fazer, o uso de fonte de calor, mesmo que o silicone proteja, a gente sabe que há uma degradação da fibra. 50, 60 graus a chapinha, já há uma degradação da fibra. Às vezes a pessoa fica muito viciada e só utiliza esse produto lavagem após lavagem e sempre utiliza fonte de calor. Então assim, gente, não há produto no mundo que vá blindar o cabelo eternamente contra essas fontes de calor. Então eu percebo que mais focado é de fato num profissional que vai escovar cabelo ou pra quem é a rainha da escova e gosta de utilizar a escova e gosta de deixar o cabelo bem alinhadinho, porque vai facilitar bastante. Pra quem gosta de chapinha, pode funcionar mais ou menos e aí você não vai ver um resultado muito bom. Percebo que meu cabelo tá brilhoso, tá blindado, aqui atrás, né, nessas partes mais porosas, tá um cabelo blindado, tá bonito. Sinto que pra mim dura sim mais lavagens. Agora vamos fazer o teste. Eu vou jogar isso aqui é água, tá, gente? Eu botei água aqui dentro e eu vou fazer o teste real e oficial. Porque as blogueiras fazem assim, não é mesmo? Só que as blogueiras pegam uma gotinha de água e deixa cair assim, né? E eu acho que aí a gota de água, aí é um pouco de ciência, né? Ela tá juntinha, ela não vai entrar no cabelo. Tá, eu acho que a galera não foi nas aulas assim, né? Porque a gotinha de água, ela tá juntinha ali. Mas se a gente borrifar, será que vai molhar? É, gente. Deixa eu ver. Será? Molhou um pouco, que aí também ele não é anti-água, que aí não existe isso. Mas mesmo assim, ó, não saiu o formato do cabelo. Ele não começou a ficar ondulado, o cabelo tá um pouco blindado mesmo. Então, funciona, viu? Gostei, funciona. Vamos ver se ele vai secar, se ele vai secar ondulado. Já tá secando já. Vai secar ondulado? Não. Manteve o efeito da escova. Aqui em São José dos Campos, por exemplo, tá chovendo, tá caindo dilúvio em água durante a semana toda e eu percebi que com o uso do produto o frizz não aumentou. Pra quem que eu indico esse produto? Pra quem gosta de fazer escova e quer manter o cabelo alinhado e quer manter o cabelo livre de frizz. Pra quem mora na gringa e quer investir em um produto legal. Pra quem mora no Brasil e tem realmente condições de mandar vir um produto desse de fora, tá? Porque é um investimento bem alto. Eu tenho certeza que se você se enquadra nesses quesitos, você vai gostar. É um produto bom, mas é bem caro, tá? Então você tem que avaliar. Ah, Carol, mas no Brasil não existe produto assim. Existe, tá? A gente já tem alguns produtos aqui no Brasil que tem essa mesma função. Por exemplo, o liso mágico da Lovell é um deles, que tem um polissilicone 29, deixa o cabelo bem alinhadinho. O liso da Eiko, que eu acho que é liso mágico também da Eiko, tem o polissilicone 29. Na verdade, se as linhas têm essa indicação de cabelo mais lisinho, ela vai ter o polissilicone 29. O liso maravilha da Weedcare. O liso de bolso da Left Cosméticos, que é um spray muito legal também, né, que deixa o cabelo bem alinhadinho. Inclusive, se você quiser que eu traga resenha aqui no canal, deixa aqui embaixo nos comentários. Que ele é um produto que sela o cabelo, blinda também. Óbvio que as tecnologias não vão ser iguais ao Color Wow. Aqui na embalagem, ele me fala os ingredientes, mas ele não me fala como foi essa formulação, como foi essa tecnologia, se ela é patenteada, quanto tempo foi desenvolvido, quanto tempo demorou para chegar nesse resultado, quantas pessoas que experimentaram isso aqui para que desse certo, né? Então, no Brasil a gente tem alguns produtos com essa mesma proposta, mas que com formulações diferentes. Então, para quem não puder adquirir o Color Wow, tem essas outras versões no Brasil também. Mas é isso, gente, ele é um spray muito bom, lembrando que milagre não existe e que ele tem uma proposta específica. Se você não se
enquadra, né, em nenhum desses quesitos que eu botei aqui, talvez esse não seja o produto indicado para você. Mas se você é a rainha da escova, tenho certeza que você vai amar o produto. E aí depois você pode utilizar um perfuminho capilar meu pra dar um cheirinho pro cabelo, porque o cabelo ficou sem cheiro, Color Wow. Que palhaçada é essa? Aí você pode utilizar depois o Brilhosidade Hair Mist pra dar aquele cheirinho gostoso no cabelo, tá, gente? Vou me perfumar também. Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esqueça de valorizar essa influenciadora que traz novidade, que busca novidade pra vocês. Se você se interessou, não esqueça de seguir lá o Insta da Lanique Store, porque a Lauriane tem vários produtos também à pronta entrega no Brasil e pode encomendar produtos caso você tenha interesse no Color Wow. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você já utilizou esse produto, deixa aqui embaixo nos comentários. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!